Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é Brunão, já estamos aqui para continuar nosso modo Carreira Manager. Pessoal, vamos lá de cara fazer a nossa partida, usar o uniforme branco. A gente vai fora de casa contra o time do Charleroi. Partida pela Liga, a gente vai usar o time titular. A outra partida vai ser da Liga também, mas tá bem distante. Então não tem segredo, time titular, mesma coisa, os caras que já estão no banco aqui. E vamos lá, tentar manter o 100% que a gente tá aí. Vambora. Aqui é Thiago Leifert e ao meu lado tem o meu amigo, meu parceiro Caio Ribeiro para trazer mais um jogo para vocês. Fala, Thiago. É, rapaz, a expectativa para o jogo é grande. Vamos lá, vai partir Matheus Pereira na perna canhota! Boa! Vamos lá, Collins tem bola para a área. Kovac brigou! É pênalti! Mão na bola, amigo. Vamos lá, vai partir o Jorge. Para fazer o primeiro gol com a camisa do Sporting Loa, que nem bateu pro gol no travessão. Matheus, vem arrancando. Tem o Rui Jorge, tocou para ele. Vamos, Rui Jorge fez a finta. Tocou de volta. Matheus Pereira, o cruzamento muito forte, passou por todo mundo. Collins bateu, o goleiro pegou. Chamou num 2. A bola é boa. Matheus Pereira girou pra cima da marcação, bateu pro gol. O goleiro tá catando tudo, velho. Vamos lá, Collins tem cruzamento. Kovac tentou. Ela vai sobrando. A bola ajeitada, toma, zagueirão no travessão de novo. Põe o Collins pra correr, velho. Boa bola pro Collins. Vamos lá, tem que ser agora. Botou na velocidade. Fez o break. Ajeitou. Quem chega de frente? Pérez Lopes bateu pro gol, pegou na marcação. Collins ameaça. Não tem mais ninguém pra chegar, tá todo mundo dentro da área. Golpe. Puxou. Pérez Lopes girou bonito, bateu pro gol. Por que de esquerda, velho? Rui Jorge. Vem partindo. Tocou no Kovac. Chamou num 2. Matheus Pereira. Escapou, fez o corte. Lindo lance. Matheus Pereira pra fora. Boa, vamos, Pérez, vamos. Tocou. Matheus Pereira. Segura. Soltou do lado. Howard. Pode ser agora. Rui Jorge domina. Tentou puxar, conseguiu proteger. Girou pra cima da marcação. Toque no meio, Pérez Lopes. Valeu a raça, valeu acreditar, Caio. Tiagão, eu sei muito bem o que esses jogadores dos dois times estão sentindo. Eu já ganhei e também já perdi muito jogo com gol no finalzinho. Tá aí, fim de papo. 1-0. Fora o baile, mano. Era pra ser uma goleada, a gente criou demais, cara. O pênalti foi vacilo meu. Enchi demais a barra. Na hora que eu enchi, já senti que ia bater na trave, ia pra fora. O goleiro tava no lance, talvez até pegasse. Mas o Rui Jorge se redimiu, acabou dando um passe, né, pro Pérez Lopes. Mas, mano, a gente atacou demais, o goleiro catou. Jogamos bem, velho. Apesar do placar magro, olha, chutaram uma bola, só deu nós. Partida inteira em cima ali, apertando. E conseguimos o golzinho no final, né? Olha só, pessoal, recebemos uma proposta pelo Collins de 24. Foi, aliás, foi 25 milhões e meio. Eu aumentei para 45 milhões e meio. E eles praticamente aceitaram, né? Eles abaixaram pouca coisa ali, 1 milhão do que eu mandei. Então a gente vai vender. Olhando os atributos do Collins, ele não é tão bom assim. O overall dele é bom, mas nos atributos lá ele não chama muita atenção. E com essa grana a gente pode contratar algum cara pro ataque aí de nível melhor que o dele, né? Então vamos aceitar aí, né? Essa contraproposta. Espero que o cara feche também com o time, né? Acerte o salário. Vamos lá, vamos torcer, né? Que às vezes acontece do cara não querer ir embora. Olha só, pessoal, quem vai pintar? Fã! Sim, ele está de volta, rapaz. A gente vai pegar abaixo do preço, inclusive 30 milhões. Tentei várias vezes na época do cara Bookspor e aqui também envolver jogadores. Então a gente teve que pegar na grana. Ele está com 83 de overall, já é um cara melhor que o Collins. Ele já está pronto, né? Praticamente não é mais aquele fã que entrava no segundo tempo, já no finalzinho, né? É um cara para ser titular. Então vamos lá, vamos aceitar ele aí. Vai sugar o nosso dinheiro, mas é um cara de muita qualidade. Bom, vamos lá, pessoal. Standard Liège pela frente. Vamos seguir aí. Estamos na liderança 100% na liga. Tá bem longe a outra partida, que também é da liga. Então, se o time titular estiver disponível, a gente vai com ele. Vamos ver. E pior que tá, ó.
Howard, capitão, é um cara que eu quero vender, mas até agora nada de proposta em cima dele. Temos aqui zagueirão da base, Song, Sheng. Vamos tirar esse Ramos daqui. Não tem muito cara para colocar. O Fã já chegou, né? Não acertei a numeração dele, inclusive. Regin do Neymar está por aqui. Vou botar ele no lugar do goleiro. Já vamos estrear com o Fã, mano. Vamos botar ele na direita aqui. No primeiro momento, ele tem 5 estrelas de perna ruim, então ele não deve sofrer muito, não. Beleza? Vamos lá, vamos embora. Dentro de casa, buscar os 3 pontos. Opa, aqui quem fala é o Thiago Leifert e ao meu lado tá o Caio Ribeiro. Fala, Thiagão, vai ser muito legal estar com você em mais uma transmissão. Recebeu, arranca o cruzamento, a bola é boa, Matheus Pereira tava por ali. Vamos, golpe. Dominou, tocou, deu certo, Pérez Lopes. Domina, empurra na frente. Kovac soltou no Rui Jorge, dominou, perdeu o ângulo, bateu pro gol. Então, boa bola, Kovac. Girou pra cima da marcação, bateu Kovac! Tocou na frente, jogou no Howard. Boa bola, Rui Jorge. Então, dominou bem, o toque no meio, Matheus Pereira! Não deu pro goleirão! Gol! Ele sai na frente por aqui! Conseguiu ganhar. Rui Jorge, o toque é bom, Kovac. Ajeitou pro menino Fã, bateu Fã! Essa bola desviou. A bola se perdeu. Vamos lá, Matheus Pereira, bola pra área, Kovac de cabeça! Gol, gol, gol! E aí o goleiro não tem o que fazer, Caio. A bola foi no ângulo, Thiago, sem chances pro goleiro. Um gol de cabeça com estilo, Caio Ribeiro. E a forma como ele cabeceou, o contato com a bola, foi tudo perfeito. Vamos lá, ganhou, tocou no Fã. Já empurra mais à frente, Matheus Pereira tentou o toque. Sobrou, Fã, puxou. Vamos, Kovac no capricho. Kovac no travessão. O Matheus Pereira, boa bola. Jogou na frente. Kovac, agora sim pra fazer. Garoto, no mato. Vamos lá, Matheus. De novo, o cara veio pra cima. Ele vai, mete o drible. Conseguiu escapar no capricho. Matheus Pereira. E é gol. Duas vezes e vai em busca do famoso hat-trick. Se a bola fosse um pouco mais alta, explodiria no travessão. Foi uma finalização milimétrica. Boa, boa. Vamos, Sheng. Toca mais à frente, Howard. Kovac fez o passe, Paulo Henrique, Howard pra fazer. Howard, o goleiro pegou, mano. Linda triangulação ali no ataque. O goleirão foi bem, velho. Boa, Desme, Paulo Henrique, linda a bola, Sheng, vai pra cima, fez o drible, ajeitou de frente, Howard, no pé ruim, mano, ele é canhoto, velho. Paulo Henrique, boa retomada, Kovac, tocou do lado, Pérez Lopes, é só devolver, Paulo Henrique pra fazer, Paulo Henrique! Bateu colocado e marcou o golaço, gol! Ele bateu com pouca força, mas com muita categoria. Teve visão de jogo, jogou a bola exatamente onde queria. Vamos, tem bola invertida. Golob na marcação, tem cruzamento. Desmela, passa por todo mundo. Thomas tenta fechar o chute. Zima, que defesa. Daí, fim de papo. 4-0. Massacre, velho. Standard Lead quase nada conseguiu fazer. Uma bola lá que o Zima pegou praticamente só. Time voando, vai encaixando o ataque aos poucos ali, o Kovac é o centroavante que a gente precisa. Bola aérea ele vai bem, por baixo ainda não acertou tanto quanto deveria, né? Tá perdendo uns golzinhos, mas normal, é só o Rui Jorge que ainda pela esquerda não se achou muito. Apesar da nota boa, ele tá um pouco pesado, cara. Eu tô vendo se talvez eu mudo ele pra direita e ponho o Fã pra esquerda. O Fã foi uma estreia discreta, mas é um cara de muita qualidade também. Bom, vamos lá para a última partida. O time segue aí na frente, 15 pontos. Vai conseguindo abrir algumas distâncias. Inclusive, já vou dar uma olhada aqui no calendário. Vai ser a última partida até acabar aqui, né? Depois já acaba as transferências. A próxima partida vai ser a fase de grupos Champions League. Tá longe ainda. Temos aí Sporting, Vila Real e Bayern de Munique no nosso grupo. Mais para frente, vou mostrar os outros grupos em outro vídeo.
Por enquanto, tá meio longe ainda. Então dá pra usar o que a gente tem de melhor aqui. Vamos de branco, inclusive, pra não confundir com a camisa dos caras. Já que a gente tá fora de casa mesmo, né? Eu tenho que acertar a numeração do fã e colocar ele de titular aqui, que ele não tá ainda, né? Toda hora tem que fazer isso aqui. Ó, tá com 83. Depois eu ajeito tudo certinho. Mas por enquanto é isso aí que a gente tem. Vamos lá, fora de casa, buscar a vitória, mano. E aí, pessoal, tudo bem? Hoje eu e Caio Ribeiro vamos transmitir para vocês uma partida da Liga. A expectativa é muito boa, vamos lá. Vamos, Lorente. Na velocidade, onde é o fraco dele, ele não conseguiu chegar. Zimar pegou. E pode pintar o contra-ataque, fã. Tocou no Matheus, vamos lá, fã. Você tem que correr pro meio, velho. Você tá correndo pro lado errado aí, mano. Vamos, é só tocar. Fã, pra fazer o dele, pra fazer o dele. Bateu, fã. O goleiro pegou. O Howard ganhou bem. Rui Jorge pra fazer. Rui Jorge, o goleiro pega. Vamos lá, tem cruzamento. Quem sobe? Kovac estava por ali. Vamos, Rui Jorge. Reaproveitou, mandou fechado de voleio. O Desme. Vamos, tem bola pra área. Bateu na trave. Os caras vêm chegando com perigo. Vamos, fecha. Tem cruzamento. Deixa embora. Desme, tranquilo. Matheus. Tocou no Howard. Boa bola, Kovac. Partiu pra cima, escapou, bateu pro gol. Kovac, segura. Soltou. Pérez Lopes ajeitou, bateu no travessão. Boa, fã, vamos. Ganhou, tá valendo, Kovac. Dominou, fez a fita, encarou, bateu pro gol. Ele vai pra cima. Empurra mais à frente pro Pérez Lopes, conseguiu dominar no peito. O cruzamento é bom, Kovac de cabeça, o goleiro pegou, mano. E o jogo seguiu. Vamos, vem chegando, o Lokeren tenta se defender, Lorente na marcação, tomou o giro, o cruzamento, Zimar ficou meio vendido, boa na sequência. Que goleiro, hein, mano, vamos, Rui Jorge tocou no Kovac, se ganha ali, velho. Linda, soltou no Kovac, dominou, escapou da marcação, bateu Kovac. Gol, gol, gol! O time não quer saber de empate. Caio Ribeiro, temos só um time jogando hoje. Esse gol aí tava madurinho, madurinho. O time que tem elenco mais forte tá sabendo impor seu volume de jogo, Thiago. Se continuar assim, vai marcar de novo. Boa bola, Matheus. O toque é bom, Pérez Lopes ajeitou do lado. Kovac pra fazer. E tá lá dentro. Gol! E a vantagem só aumenta, tá começando a ficar feio. Ele tá passando por cima da defesa, já marcou duas vezes. Tá aí, fim de papo. Vitória, mano. Kovac é o nome dele, rapaz. Fez dois. Era pra ser uma goleada, porque a gente criou demais, cara. Perdeu gol, algumas... Goleiro salvou. Um massacre, realmente, cara. Eles criaram algumas coisas também, o Zimar monstro, velho. Que goleiro esse Zimar, cara. Pega demais, é incrível. O fã ainda não conseguiu desencantar, bateu algumas boas, cara a cara com o goleiro ali, mas acabou não fazendo. 8.8, Kovac 8.9, Pérez Lopes, melhor em campo, 9.0. Bom, pessoal, vamos finalizar o vídeo. Não tivemos mais nenhuma grande contratação, seguimos aí na primeira colocação, 6 pontos à frente, um jogo a menos com relação ao Clube Brugge. E no próximo episódio a gente vai dar sequência aí, tem bastante coisa pela frente. Fase de grupos da Champions League vai começar, Croc Cup a gente vai jogar também, a gente tá nas oitavas, né? Começa nas oitavas a parada. Então é isso aí, se curtiu, deixa o joinha, na sequência eu volto com mais vídeos de modo Carreira Manager, nossa última temporada aqui na Bélgica, beleza? É isso aí e até mais!